Bom dia, bom dia. Iniciando aqui o segundo dia do desafio. Hoje já com a corridinha leve, né? Vou descer o morro para subir. Vou tentar subir o máximo possível correndo. Hoje provavelmente não consiga subir o morro todo, mas vou até o meu limite, porque como eu falei no vídeo anterior, é o segundo dia apenas, né? Pra subir tem que ser uns 3 a 4 dias no mínimo. Beleza? Vamos que vamos. Então, pessoal, concluí aqui o segundo dia de desafio. Eu ia descer correndo e subir correndo. Tentar subir no meu limite, mas complicado, né? Preferi deixar pro terceiro dia, porque não forçar muito não, porque não pode machucar aí e ter uma contusão. Vou gradativamente para conseguir o objetivo. Terceiro dia eu vou tentar subir correndo. Beleza? Vamos preparar agora pro terceiro dia. Valeu. Deus é bom o tempo todo.